Estamos aqui registrando aqui um acidente que aconteceu próximo aqui a onde eu moro. Eu escutei um impacto aqui muito forte. Subiu o drone aqui rapidinho. Vim aqui registrar aqui para ver o que de fato aconteceu. Né? A colisão foi entre aqueles dois carros ali. Né? Na verdade, esse da frente ele estava parado, né? E esse aqui veio por trás ali batendo, né? Não foi um acidente muito grave, né? Graças a Deus, não, ninguém saiu machucado, apenas danos materiais. E estamos registrando aqui para ver, né? Qual foi o tamanho ali da colisão ali, mas pelo impacto ali, né? Deve ter sido ali feito ali um estrago, né, enorme ali no carro. Não deu para mim chegar muito próximo, né, até porque a gente não pode voar abaixo de 30 metros ali sobre pessoas. Tem que ser de 30 metros de altura, né, para cima. Mas pela distância ali que eu consegui ficar com o drone, deu ali para registrar, né? É uma rua pouco movimentada, que aqui tem alguns comércios, tem panificadora, tem lava-carro, tem loteria ali próximo. Então é uma rua movimentada, né? E assim, de pessoas, né? De pedestres ali, pessoas de bicicleta, passa caminhando, né? Mas graças a Deus aí, nesse momento, né, tava bem tranquilo. E aconteceu aí, infelizmente, esse ocorrido. Vou estar aqui mostrando para vocês aí algumas imagens aqui no bairro Caiuá. Essa é a rua Duval Leopoldo Landau, bairro Caiuá, né, cidade industrial de Curitiba. E vou estar filmando aqui mais algumas imagens aqui para vocês verem. Nesse momento aí o pessoal estão se preparando ali para afastar o carro. Eles vão conseguir afastar o carro ali, né? Empurrando. Porque o carro ficou um pouco meio ali que atravessado naquela faixa ali, ó. Daí tá atrapalhando os carros ali de tá transitando. Vamos ver ali como tem um que está segurando ali um pedaço ali da frente do carro lá, que deve ter quebrado ali e arrancado, não sei. Nesse momento aí eles estão se preparando aí para afastar o carro ali. Para poder livrar essa faixa aí, né? Os carros poderem estar passando. Aí estão empurrando o carro. Conseguiram tirar o carro ali, né? E a gente vê ali, né, que bom que foi só danos ali materiais, né? Nada que eles, né, dono ali dos veículos não pode estar ali reconstruindo, né? Mas
Como eu falei aqui, é uma rua que ela é movimentada, né? Até porque tem uns pequenos pontos de comércio ali, como eu tinha falado, né? Foi um momento ali que tava bem tranquilo, né? Mas aqui sempre aqui o pessoal tá passando aqui, fazendo caminhada também. Porque ali no sentido contrário aqui desses carros, do carro aqui do acidente, aqui para baixo tem uns parques aqui onde o pessoal caminha, né? Então, pessoal, fica aí mais um registro aí, né, de algo aqui que, né, chama a atenção aqui das pessoas, né? Só ficar informado, né? Deixa eu conseguir aqui pegar aqui outras imagens aqui pelo outro lado aqui. Deixa eu centralizar aqui, colocar aqui o drone num ângulo aqui bem, né? Enquadrado. Aqui nessa esquina aqui é um lava-carro aqui também, que sempre está tendo movimento aqui também.